Olá pessoal, Lessa Spartini da aqui, muito bem-vindos aqui ao canal. E agora hoje temos aqui mais um episódio de Little Nightmare, aqui com a nossa pequena Six. Não sei onde é que tu andas. Sende a luz, Six. Aquela... Ah, estás ali. Estavas escondida, miúda. Estavas a fazer o cantinho. Ok, estamos aqui com a nossa pequena Six. Ainda continuamos aqui a tentar fugir e tentar perceber exatamente onde é que estamos. Esta merda. Não é nada. Tentar perceber aonde é que estamos, que eu não faço puto de ideia. Ah, Xanxungas! Oh, caraças, pá! Começa logo assim! Já? Nós já passamos? Boa! Boa, boa, Six! E correres, não? É? Para ali? Era para ali, não era? Tínhamos de subir lá para cima. Aqui acho que não havia nada. Não havia. Um olho. Oh, está aqui um menino. Está ali outro deitado. Oh, caraças. Espera aí. Então eu tenho que ir. Mas eu estou num barco aqui. Deve estar, não é? Ei, já não dá. Oh, caraças. Apaga a luz, X. Ok, temos que aproveitar aqui o balanço. Já estamos num barco. Para isto estar. Pelo menos tem aspecto disso, né? Ó, vai para lá, vem para cá. Ui! Deve estar a balançar como um barquinho. Temos que ir para ali, né? Ok. Vai, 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 vai. Corre, corre, miúda. Boa. Ok. Vamos embora. Sério, Six? Atiras-te lá para baixo sem paraquedas, miúda. Maluca, pá. Tens uma maluca. Anda lá, vá. Vamos lá, outra vez. Agora temos que passar outra vez por este estúpido. Vai, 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 vai. Não, não vais nada. Senão morres. Ok, não percebo porque é que estão estas crianças aqui. Uma deitada, a outra... Mas elas não estão a mexer-se. Oh, caralho, será que estão mortas? Será que é esta luz que dá cabo delas, não? Elas parecem tão feitas em pedra. Corre! Oh, caraças! Oh, caraças! Fogo! Pronto, já sabemos. Ficamos em pedra, a sério. Como é que é possível? Viu-nos o tipo calcanhar? Oh, taninha, pá! Oh, Six! Estamos sempre a morrer, pá! Bora, bora, bora. Não, não bora nada. Caralho, se quer fazer as coisas rápido. Está-se a fazer sus... Oh, ai, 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 ai. Ok. Ok, temos que ter cuidado com o olho. Ok. Oh, botão. Estás-te a tirar para o chão, esparvo, o quê? O que é que fizeste? Estranho, atira-se para o chão quando eu dou dois toques. Aqui. Não interessa. Ok, agora temos de ter cuidado. Ui, já estavas a... Ah! Corre, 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 corre. Qual é para saltar? Oh, graças. É o X, já. Yeah. Ui, ui, ui. Salta, salta, miúda. A série 6. A série 6. Ai, meu Deus. Eu estou péssima plataformas. Então, mas isto não salta porquê, pá? Ai, o caraças. Corre, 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 corre. Salta, boa. Sobe aí para cima. Vai, vai, vai. Ok, ok. Tá, boa. Fecha, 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 fecha. Acenda a luz, não estamos a ver nada. Caraças. Estes são os nossos amiguinhos, né? Hehe. Olha, agora são dois, é verdade. Só havia um amiguinho daqueles. Um cogumelo com chapéu. Onde é que vamos agora? Então, olho, deixa-me entrar. Então, temos que subir as escadas. Vamos lá, Six. Tu
Não te atires outra vez lá para baixo, hein? Graças da miúda. Ora, boa. Será que é por aqui? O que é que é aqui? Vamos fechar isso. Posso. Sobe lá, pá. Oi. A sério, caraças, não acerto nunca com os pés desta porcaria. Vocês fechar? Não. Se for aqui. Também não. Oh, caraças, vai assustar a tua prima, pá. Filha da mãe. Olá. Espera aí, ó. Oh, cadeira, anda cá. Espera aí. Puxar isto por aqui. Sim, né? Boa. Já podemos ir. Oh, não fecha a porta, oh, estúpida. Abri a porta e estás a fechar. Hein? Ok. É que é do outro lado. Não tem aqui um botão, Six. Apanhei o botão. Pegas o botão, não? Epá, mas isto é o quarto dos meninos que a gente já passámos. Pois estão ali duas crianças. Oh caraças, esta merda, mas que raio de bicho. Estás aí atrás, cobrão. Malandro, pá. Sendo luz, Chicks. Então, mas e como é que... é que faz aqui? Não faz nada? Eu não faço nada aqui. Aqui uma cadeira para quê? Ora... aqui não há nada, aqui não há nada. Oh, cadeira, estás aqui a fazer? Será que aqui outra coisa daquelas? Não, aparentemente não, não é? Vamos carregar aqui novamente. Ah, isto muda! Muda outra vez. Ok, cozinha. Casa. Outra vez a casa. Isto é tipo... opa, isto é diferente, espera aí. Ainda há mais? Não? Então, espera aí, mas o que é que eu vou fazer aqui? Nada, era só para ver isso? Isto é cadeira aqui, é suspeita. Vamos embora, Sixth. Devemos ter que... aqui. É não. Vamos lá embora. Temos aquelas escadas lá fora para subir. Oh, é para aí, amiguinho. Era para mim. Ui, cara, se não te atires lá para baixo, é? Ok. O que é que há para aqui? Acende a luz, Chicks. Não é aqui nada? Não? Ok. Podes abrir esta porta? Não. Ok. Agora temos aqui uma entrada. Então agarra-te lá. Olha que estúpida, pá. Então, mas não conseguimos ir para aqui. Ah, caraças da miúda. E lá. Aqui dentro. Não há nada, mas ui, aí, vou precisar de ti. Não é para ir de viagem. Vamos ali empurrar. Vira. Olha uma porta secreta, mas vá. Já lá vamos. Um chinelo. Epá, estamos no quarto de algum daqueles monstros. Será? Tem que ser mais à frente. Ok. Vamos empurrar mais. Anda, Six. Por aí, pá. Ok. Ai, graças. Epá, o que é isto? Sobe, sobe. Oi, Six. Sobe, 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 sobe. Olha uma chave. Temos que ir buscar ali a chave, Six. Ouviste? Consegues ir para o lado, não? Então como é que eu vou buscar a chave, Six? É. Ora, temos que subir. Oh, graças. Boa, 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 boa. Agora é só deixar cair, né? Ya.
Ok, sigo-se, apanha a chave. Tira lá para baixo. Lá para baixo? Tira-me isso. Boa. Para cima da cama. Ok. Apanha a chave. Ui, ui, ui. Ah, isto estava aberto. Oh, que belo. Então a chave é para onde? Era. Boa. É muito forte, Chicos. Muito forte. Olha aqui uma fechadura. Boa, boa. Isso. Rada aí, rada aí, rada aí. Ui, ui, coraças. Sai, larga-me. Já não precisa. Larga o cadeado. E o caraças, não precisamos do cadeado, pá. Isso, empurra isso, vá. Boa. Olha o macaquinho. Macaquinho. Será que tocas, macaquinho? Senhor macaco. Tocas? Vou tatear o fogo, cara. Oh, tu não partes? Outra boneca partia. Peraí, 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 peraí. Anda cá, macaquinho. Oh, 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 oh. Ai, meu elevador. Sei que esta merda estava a cair, oh, caralho. Macaco. Vai, vai, vai. Ui, pera, pera, ainda preciso de ti aqui. Como é que é isto? Assim. Calma! Ei! Cala-te! Vá! Vens comigo e vamos ser melhores amigos! Mesmo grandes amigos! Pera, melhor ir para a sombra. Deve haver algum bicho daqueles parvos. Feixe como tudo. Chega-me aqui, Kikinho, sossegadinho aí, hein? Não bates palmas agora. Staff, vamos embora. Ok. Não sei se eu preciso de mais de macaquinho, mas ele vai com. Caroças. Ai que. Ok, estamos com fome outra vez. Ainda agora cá em baixo vais comer o quê, pá? Espera, vou tirar o macaquinho para aqui. Pode ser que o gajo dê papinha. Espera, espera. Nega. Vai, é agora. Um, dois, três e vai! Passou? Passou? Era, pera, vai! Graças. Pega o macaquinho. E vai! Graças, pá! Vai, eu acredito em ti. Um, dois e três, já passou! Não, mais uma vez. Uma filha de uma grande cabra, pá! Na cá! Mais uma vez, macaquinho. Vamos tentar deste lado. Yeah! Boa! Será que eu passo a mãe? É melhor não arriscar. Ora, estamos com fome. Ratinhos! Nham. Oh, Six, estamos tramados, pá. Estamos no esgoto. Cheios da fome. Só temos ratos, pelo que eu estou a ver. Como é que eu me baixo assim? Acende a luz. Ui, pera, está aqui uma coisinha de luz. Ok, acendei a luz. Boa, um savezito. Oh, Six, precisamos de papinha, pá. Oh, querida. Oh, queres ver que eu vou morrer? Vou morrer de fome. Vamos lá, Six, mais um bocadinho. Isso, aguenta aí, querida. Vamos lá. Oh, que nojo, pá. Que aquela merda. Pera, aquilo deve ser um naco de carne. Ei, mas eu vou para ali, vou. Oh, aquilo é uma ratoeira, caraças. Ei, vou ser apanhado, tenho a certeza. Está-se mesmo a ver, mas eu tenho que comer, pá. Ah, come lá, que seu lixo. Isso, pá, tudo. Pá. Nham. Oh, cabrão. Eu já sabia. Eu já sabia que ia acontecer esta porcaria. Estava-se mesmo a ver que aquilo era uma ratoeira, pá. Olha para isto. Oh, larga o miúdo, pá. Oh, filho da mãe. O que é que eles andam a fazer às crianças, pá? Sei que se temos que fugir, pá. Como é que a gente vai fugir agora? Consegues abrir isso? Não. Porra.
Oh, fixe, fixe, espera, espera. Ai! Outra vez. Ai! Mais uma vez. Ora, mais uma, Six. Boa, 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 boa. Espetáculo, Six. Ninguém nos prende, pá. Ninguém nos prende. Ok, não sei porque é que estamos a subir para aí, mas ninguém nos prende. Se calhar vem para aqui, não? Não? Ui, espera aí, tem uma alavanca aqui. Como é que faço isto? Eu sei, Six, já estou-te a ver a olhar, mas... Espera aí, dá para puxar aqui esta do menino? Vamos lá, puxa, puxa. Oh, tadinhos nem se mexem, pá, devem estar cheio da fuminha. Ai, Six, vai. Ah, sobe. Puxa isso. Ok. Corre, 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 corre. Oh, caças. Como é que eu vou fazer esta porcaria? É, pé. Ok. Oh, caraca. Não. Ainda está ali a subir outra. Muito bem, Six. Tu esperta, miúda. Ok. Dá para dar mais? Use the swing to jump. Ok, é o A. Bora. Mais um, Six. Mais um, boa. Vamos embora, vamos embora. Corre, corre. Boa. Ok. Luz. O que é isto? O que é isto? Nada. Six, precisamos de sair daqui, pá. Podemos ficar aqui, senão aqueles gajos dão-nos cabo do gadeio. Então como é que eu faço isto, pá? Será que temos que esperar para algum deles? Espera, deixa-me ver este tubo aqui. Para ver se a gente... Ah, espera aí, a gente consegue subir aqui, não é? Yeah. Ok. Ok. Boa, acendei a luz, será não? Isso, acende a velinha, boa, mais um save. Caraças. Ah, vai, não faças barulho. Ok, está tudo bem, se passa nada. What the fuck? Esses barulhos, Six. Fogo, ganda tanga, tu nem consegues. O que é que vais fazer? Não, não, largam. Oh, caraças, ele não consegue ver como é que ele me apanhou. Que ganda tanga. Ok, então não é. Não é para ali o sítio, né? Será que tem que subir aqui? Não. Eles são crianças, pá. Estes gajos andam a comer crianças, de certeza, pá. Oh, monstros de um raio. É, são quase... Ah, o que é isto, pá? Oh, que nojo, pá. Sai daqui, ó, oh, que absurdo. Olha para isto, tá? Ah, mas os gajos têm pernas, eu pensava que ele estava a arrastar. Está-se a instalar o pescoço, que bocado quem te instala o pescoço sou eu, hein? Ora, nós temos que correr para ali, ok. Six, tu consegues, hein? Vai cheirar o caraças. Oi, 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 oi. Oh, o que é isto? Apanha a alavanca, apanha a alavanca. Anda aqui, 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 aqui. Põe aí, põe aí. Boa. Estão ali a sapar. Vai rápido, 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 rápido. Oi, oi, oh, cabrão, pá. Caraças. Então.
A primeira parte já passámos, né? Ok. Da manhã, apanha, tirado ali um miúdo. Vai-te a cozer, ó. Tem cheio de porcos. Então andas à procura, cabrão. Tem que esperar que ele saia dali, senão. Senão morre, né? Mas tem meio aqueles braços bem compridos, pá. Isso é mesmo feio, cara. Oh caraças, vai cheirar a tua prima. Ui, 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 ui. Oh, que ganda tanga, eu estava lá dentro, pá. Que ganda tanga, que ganda tanga. Oh, que grande tanga, filho da mãe, pá. Também não conseguimos que é passar daqui. Ok, até aqui é fácil. Depois para ali, se calhar temos de ir a correr. É para também falhar logo ali na, no buraco, caraças. Lá dentro temos que dar aquela manivelazinha. Ter cuidado assim que abrir a porta. Foi xire dali para fora. Senão estamos desgraçados. O gajo vai aí, deixa de estar aí a pensar que eu vou pôr aqui uma coisa também. Ok. Vai, vai-te lá cozer ali, pá. Tem que ser assim. Cabrão, hein? Estala o pescoço, estala, né? Diz parti-lo. Ok. Vamos embora, Six. Vamos embora. Apanha a manivela. Apanha a manivela. Mas a porta não fecha agora. Rápido, Six. Rápido, rápido, rápido. Ui, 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 ui. Oh, não quer saber, não quer saber. Sobe, Six, sobe, sobe, filha. Oh, caraças! Oh, filho da mãe! Oh, filho da mãe, pá, tira pedras! Pedras no sapato! Oh, caraças, estou com medo! Ah, dá para cair! Ok, acendi a luz! Mas estes gajos, o que é que eles fazem os sapatos, pá? Ai, meu Deus, que atrofio que é isto! Monstros feios como tudo! Estavam a enrolar os miúdos, pá. O que é que eles estão a fazer? Olha para isto, tanto sapato, pá. Ah, meu Deus. É, pá, não acredito. Ui, está a vibrar outra vez, porquê? Foge, Six. Oh, caraço. Ui. Que é isto? Oh, caraço. É melhor correr, Six. Ai, não, não. Caraço. Vai, Six. Vai, Six. Sobe, Six. Fogo, Six. Pá. Luz, luz. E agora? Ai, é para aquele lado. Caras, estou-me sempre a enganar do botão. Este é para saltar e este é para agarrar. Este é para saltar e este é para agarrar. Six, tens que dar um grande assalto, hein? Corre, miúda, corre, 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 corre.
Vai, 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 vai. Salta e agarra-te. Isso, isso, isso. Salta e agarra-te. Oh, caraca, o que é que está ali embaixo, pá? Tanto sapato de miúdos. Oh, caralho. Quê? Mas esta merda tem ratos pendurados e tudo, pá. Oh, pá, este jogo está todo fanado. O que é isto? Oh, assim... Oh, caraças, filho da mãe. Oh, até me engano. Oh, já fui. Já fui. Não, não fui nada. Corre, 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 miúda. Corre, miúda. Ai, ai, estás a fazer. Oh, já foi. Foda-se, pá. Ai, está-me a apertar o gajo, pá. Filho da... Caralho, pá. Oh, Six, querida, vá. Nós já sabemos, ó, que aquele feioso vem lá de cima. Vamos sempre a correr, Six, hein? Bora, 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 bora. Não olhes para cima. Não olhes para cima, aquilo é feio como tudo, pá. Vai, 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 miúda, vai, miúda. Não há luz, isso acende a luz. Aqui não é preciso. Vai, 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 vai. Tu consegues, tu consegues, tu consegues, tu consegues. Vai, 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 bora, bora, bora. Isso fechou. Fecha, fecha. Oh, caraças, não fecha, esconde-me, foda-se. Toma, toma, filho da mãe, não sabes onde eu estou. Isso, leva-me para cima. Vai, papá da tua prima, oh cabrão, pá. Oh não, não venhas para aqui. Não, oh, oh caraças, oh caraças. Filho da mãe, não tem olhos, pá. Ui, ui, ai, é o meu amigo. Vai, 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 vai atrás deles, vai atrás deles. Vai, vai, que eles são bem rápidos, não zip bem. Ui, ui. Shhh. Olha o macaquinho. Macaquinho. Vem cá, amigo. Estremeu. Se calhar não. O que eu faço? Oh, caralho, não vejo nada, liga a luz. Liga a luz. Onde é que é a saída disto? Aqui não há nada. Aqui também não. Então, caraças. Peraí. Isto deve ter a ver com alguma coisa com isto, não? Consigo puxar isto, não? Consigo, consigo, mas espera. Corre isto para onde? Ui, deve ser para ali, vai lá. Vamos lá ver. Porra, isso, vá. Vá, Six, então. Onde é que foi a tua força? Então não conseguimos empurrar mais do que isso? Ai, o caraças. Força, miúda. Força, isso, isso, já está. Isso, vá, vira, vira um bocadinho. Ok. Aproveita agora o embalo. Maquiquinho, sai daí, maquiquinho. Se calhar não precisa pegar. Ai, o caraças, pá. Ah, peraí, peraí. Ah, haha. Boa, boa. Ok. Por aqui não há nada. Por aqui, como é que sobes? Oh, amiguinho. Cara, olha o gajo, olha o gajo. Six, cuidado, hein? Olha, tem mais uma quequinha ali. Ok, será que tem que ir ali para o fundo? Alguma coisa aí, não? Dizem nada, Six. Olha, tens mais uma quequinha. Olha, isto é do que se partia. Está bem, está bem. Não pode ser. Não há nada? Não, então vá, vamos embora, Six. Olha o feioso. Isso. Não olhes, não olhes. Como é que eu subo, caraças? Aqui. Como é que a gente sobe, Six? Será que era por aí? Ele estava a subir ou não?
Para não era para fazer aqui nada, né? Era só para ver o gajo. Ele entretanto está aqui. Espera aí, vamos tentar. Será que se a gente ligar o. Vamos, como é que eu subo agora, caralho? Oh, caneco, pá. Tantanana. Ah, espera aí, espera aí. É isso. A sério, pá. Oh, monstrinho de um filho de uma ganda égua, pá. Okay. Já sabemos que é aqui que a gente sobe. Vai, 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 Six. Temos bem passar o gajo, é? Apanha aí o macaquinho. Oh, caraças do macaco, pá. Vai, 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 vai. Oh, mati também, pá. Apanha os meus caraças em capangas. Boa, Six, boa. Oh, caraças. Ah, vamos subir mais um bocadinho aqui. Liga a luz, Six. Oh, caralho, vamos cair. Ah, não. Ah, boa, tá boa, vai. Vai, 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 vai. Vai, mais um bocadinho que isto já está a ficar longo. Opa. Esta merda, que sala é esta? Será que posso empurrar a porta simplesmente? Oh, que... Eu pensava que estava escondido, pá. Oh, caralho, mas isto é bem vindo, filho da mãe, pá. Pá, já sei, eu vou ficar por aqui a ver se a gente para o próximo episódio consegue avançar mais. Bem, pessoal, isto está difícil, estes monstros são tão feios, meu Deus. Ainda não percebi exatamente o que é que quer dizer. Deu para entender que ali na cozinha eles estavam, mas era a comer os miúdos, com a certeza, pá. E a quantidade de sapatos? É, pá, que nojo. Estes gajos andam a dar ali... A força toda nos putos. Fiz da mãe, passa tão feio, tão feio. Gente. Bem, pessoal, é mais uma série, mais um episódio aqui da Little Nightmares, ou do Little Nightmares, aqui com a nossa Six. Vamos tentar para o próximo episódio avançar mais um bocadinho, já que morremos uma carrada de vezes. Mas pronto, a ver se não acontece tantas vezes no próximo episódio. Espero que estejam a gostar aqui do canal, continuem a dar aí os vossos likes, subscrevam o canal se ainda não fizeram, e é isso, até vocês, vejo-vos no próximo vídeo, tchau!